Oi? Bora. Siga. O primeiro a morrer leva na cu. Tá bem. Não, eu vou, eu sou homem, não sou pussy. Outro guys. Oh my god, tá menos 63. Não, Tiago, se não é Neja, é o SP. Tá menos 70, mano. Já tiraste. Eu já te vi, entra para aí. Só para controlar, mesmo. Como me diste, quem leva no cu és tu, só para que sempre. On the bang! Agora escreves assim, e mais não digo. E mais um ninho. Nós dois aí. Olha lá, vamos ficar. Só que não. Vês, eu puxo-os e tudo, mal. Esquece. One VTS, One Vits, acho que é assim, né? A dar um sub ao Fábio Martins, sim senhor, One Vits. Muito obrigado pelo sub, mano. Já deste uma ajuda do caralho. És o herói aqui da barra. És o maior! Tens para aí 1,90m, caralho. Estão drop. Aí acho que estão os dois. Estão, eles estão a disparar. Já, estão os dois. Ok. Acampa. Eu estou a acampar aqui. Sério que eles foram puxando? Uhum. Oh my god, cagou-se tudo. Ele vai top in. Pois vai. Esse salto é bom, de certeza. Yep. Não, mas ele é surdo. Uhum. Eu tenho que ir buscar a bomba ainda por cima. A sério que ele não se mexeu do sítio? What the fuck? Pula cá, tipo, rei. Pá, jogos mais difíceis, faz favor. É? Jogos mais difíceis, mano. É, pode fazer isso, eles coliguem. Aí já não é difícil, aí já é estúpido. Pimba, já almoçou este. Tá, assim. Ele estava long, estava long e correu para aqui. Está aqui. Está aí, já. Ah, oh, mano, que é isto? Parece que estou a bater em cego. Vamos bater em ceguinho, só pode. Mano, eu acho ceguinho matado. Mano, estes gajos são péssimos. Como é que estes gajos são? Eu nem os vejo, mano. São supremo ou global. Estás a brincar, só pode. Não, malta, o que é isto? Expliquem-me. O que é isto? Está a matar-me. Tiveram sorte. Cheiram os dois. Porta. Não é aí, é à direita. Aí, é. Aí, foste mal, bro. Olha para isso, que botes, mano. Olha, ele não. Oh, mano. Não dá. Malta, isto não sei, mano. Isto. Não sei. Se estes gajos são supremo globais. Olha lá, mas estás tonto aqui. É muito estranho. Ganda Guga, meio ano, 6 meses, ó Guga. Pessoal. Tchau, mano. Meio ano, já estás agora. Mais 6 agora, Guga. Será que consegues? Desafio, bora. Vou ajudar que fez um ano, quero ver se é do próximo. Muito obrigado, Guga, pelo meio aninho de subscrição, mano. Grande Guga, pá. Aí, a grande bala, sim senhor. Está menos 23 lá ao fundo. Afinal, não. Isso é o outro. Boa. Aí está. Ok, malta. O que é que vocês acham que vai ser 9-0, malta? Está-me a aparecer. What the fuck? Não percebo estes jogos. Foda-se. Olha. Saiu do jogo aquele já. Aquele já deu risco, malta. Está aí. Estou a ir.
Olha tipo, para isto. Ah, mano, eles não são maus, eles são raios. O outro já saiu do jogo, já dizia o... Era o que tinha a dizer. Não, não está mal. Olha o time out. Não, olha ali. É. Ligação expirou. Não, time out. A mim diz, time out. Olha o outro. Olha o outro. Vamos jogar contra dois bots. Malta, que é isto? Oh my god. Eia, mano, estes gajos saíram mesmo só por estar a perder, mano. Oh meu Deus, GG. Isto acaba ou não acaba? Ou não? Vamos jogar contra... Ah, ele entrou outra vez! Não. Olha, ele agora vinha de spinbot! Tem que perder, mano. Esquece. Ele entrou, mano, what the fuck? Gajo vazou, entrou. Será, malta? Pelo menos perder já não perdemos. Nem que ele venha com o Alex, spinbot, triggerbot, tudo. Tudo bot. Ele agora a meter uma Wanda e a ganhar o jogo. Não, mas... é que como, tinha, como eles tinham dois bots, o jogo ia ficar mais difícil. Tá aí, onde já? O gajo não é mais difícil de matar, o gajo não é mais fácil de matar com o com a bot. Com o bot, e aí eu reparei a bola uma vale, olha, já matou o bot, mas... Pô, se não subimos, mano, não estou a perceber esta cena. One VTS, One Vets, mais 2.999 euros e compras mais uma...